Ligados e Integrados. Realização Canal Rural. Oferecimento Seara. A qualidade vai te surpreender. Bom dia! Qual sistema de compostagem você usa na granja? Conhece o rotoacelerador? É uma máquina para animais pesados como o peru. E hoje também vamos falar do apoio que a Embrapa está dando no controle do novo coronavírus, realizando 500 diagnósticos a cada 8 horas. Tem também, é claro, a previsão do tempo e as notícias. Vamos começar comigo então? A receita cambial, ou seja, o que o Brasil recebeu com a carne de frango in natura, registrou pela primeira vez resultado negativo numa comparação com anos ou meses anteriores. Não é prejuízo, o preço só caiu. De acordo com a Secretaria de Exportação do Ministério da Agricultura, nos primeiros 5 meses desse ano, o Brasil arrecadou 2 bilhões 455 mil dólares. São 2,23% menos que no ano passado. Apesar disso, a carne de frango in natura aumentou a participação entre os produtos mais vendidos para fora. Veja só essa tabela aqui, que é da Secretaria do Ministério da Economia. Ela é grande, né? Eu sei. Mas eu chamo a atenção aqui para você, só para alguns pontos, e aí você entende comigo, tá bom? Olha só, a carne de frango aqui, ó, é o 1, 2, 3, 4, 5, o sexto item. Olha só, como na variação anual na receita, então, como eu disse, caiu, né? Mais de 2%. Mas na participação, na pauta do Brasil, do que o Brasil vende, aumentou 4%. Agora, olha aqui em cima, na variação anual da pauta, como a celulose caiu bastante, 26% de participação de tudo que o Brasil vende. E outros produtos também caíram ainda mais, como, por exemplo, os óleos, que são feitos a partir das oleaginosas, né? Caíram muito. E isso fez com que, esses produtos caindo, a carne de frango, então, subisse mais um pouco nessa tabela como um dos produtos mais exportados pelo Brasil. 4 unidades frigoríficas de aves e uma de suínos foram habilitadas para exportar ao Vietnã. A informação é do Ministério da Agricultura. O Brasil já envia produtos ao país asiático. Nos primeiros 4 meses do ano, foram mais de 12 mil toneladas de frango. É um aumento de 73% em relação ao ano passado. Também enviou no período quase 6 mil toneladas de carne suína, acréscimo de 68% em relação ao primeiro quadrimestre de 2019. E agora a nossa amiga Priscila Paiva chega para nos dar as informações da previsão do tempo. Bom dia, Pri. Oi, Pablo, tudo bem? Ótima quinta-feira para todos nós. Vamos dar uma olhadinha no mapa? A gente tem chuva ainda para o Rio Grande do Sul, para Santa Catarina e para o Paraná. A primeira quinzena de junho ela está se mostrando mais chuvosa do que a segunda, principalmente para o Paraná. E em todo o interior do Brasil a gente tem tempo aberto. Você me pediu uma cidade, Passo Fundo, eu trouxe para você. Olha a diferença da quantidade de chuva prevista para os próximos dias quando a gente compara com os acumulados de abril, os acumulados de março no Rio Grande do Sul, que foram muito baixos, entendeu? E a gente teve, inclusive, déficit hídrico em grande parte das lavouras. Olha o que acontece em Passo Fundo nos próximos dias. São mais de 270 milímetros de chuva, sendo que a gente tem agora, para os próximos dias, a atuação daquele ciclone extratropical, com a nova frente fria que a gente comentou no início da semana, trazendo aí chuva de até 30 milímetros diários, então isso vale tanto para hoje, quinta-feira, quanto para sexta-feira, com chuva forte. Depois, as pancadas perdem intensidade, mas a gente não tem ausência total de chuvas. E lá para meados do dia 20, vamos ter uma nova frente fria, um novo sistema frontal, que deve provocar pelo menos 3 dias de chuvas muito volumosas, chegando até a 56 milímetros diários.
E a temperatura? Teve friozinho essa semana, né? Um pouquinho por causa de uma onda de frio que não foi tão intensa, mas atenção, que lá para meados, tanto do dia 25 quanto do dia 30, aí sim a gente tem temperatura próxima de 4 graus. Aí sim, risco de geada. Portanto, a partir da segunda quinzena desse mês, vamos ficar mais atentos, porque vem onda de frio mais intensa para Passo Fundo. Até mais. Obrigado, Pri. Mudou bastante o tempo realmente, né? A gente estava em uma estiagem e, de repente, agora muita chuva. Tem que se preparar aí e também cuidar dos animais, hein? E desde o dia 15 de maio, a Embrapa Suínos e Aves ajuda o Ministério da Saúde no combate ao novo coronavírus. Como? Colocou os laboratórios à disposição para diagnosticar os casos. Sabemos que ter noção do número e de onde estão os infectados é muito importante. Por isso, esse trabalho não pode parar. Já são 500 testes a cada 8 horas. Mas para continuar, então, precisa do nosso apoio. Vamos saber como a gente pode contribuir? Com a Janice Zanella, que é chefe-geral da Embrapa Suínos e Aves. Bom dia, Janice. Bom dia. Janice, nós estamos precisando aí da Embrapa, então, Suínos e Aves, insumos para continuar com esse trabalho, é? Exatamente. Então, desde o dia 15 de maio, né, como você mencionou, nós estamos apoiando o Ministério da Saúde através de um convênio que o Ministério da Agricultura e o Ministério da Saúde realizou, né? Então, através disso, nós estamos conectados com o laboratório LACEN, aqui de Santa Catarina, lá em Florianópolis, e estamos recebendo as amostras de toda a região oeste de Santa Catarina, que dá aproximadamente 120 municípios. Né? Então, desde o dia 15 até o dia de ontem, nós recebemos 3.360 amostras no nosso laboratório aqui em Concórdia, né? O laboratório de sanidade que fica aqui na Embrapa Suínos e Aves em Concórdia. Então, um laboratório equipado, é um laboratório de nível de biossegurança 3, né, um NB3. Então, nós temos aproximadamente 12 profissionais apoiando, né, colegas apoiando e realizando essas análises. Então, como você viu, né, então, em aproximadamente 15, 20 dias, nós realizamos mais de 3 mil testes. Então, esses exames vêm dos hospitais, dos postos de saúde, onde quer que, ou até das empresas, né? Onde quer que sejam feitos, vão aí para vocês para fazerem o diagnóstico se é positivo ou não. Isso mesmo. Então, é através da vigilância sanitária, né? Então, a vigilância, ela vai até o hospital ou a dos postos de saúde. Então, eles fazem essas coletas, né? E vem para nós, para a gente fazer o teste molecular, né? O teste de RT-PCR em tempo real. Então, esse teste, ele é um teste bem específico, porque ele detecta o material genético do vírus. E é importante que ele pega bem no comecinho da doença. Então, quando o paciente começa a apresentar sintomas e está disseminando o vírus, né? Então, nesse momento, a gente acredita e os médicos acreditam que é bem importante parar, para isolar mesmo esse paciente, né? Então, que ele fique em casa e para de disseminar o vírus. E ter esse exame, então, esse resultado o mais rápido possível, melhor, né? Exatamente. Então, a gente, em 24 horas, a gente emite o resultado. Então, essas amostras, elas são, feita uma triagem através de um LACEN regional que fica na cidade de Joaçaba, aproximadamente 80 quilômetros daqui de Concórdia. Então, essas amostras chegam para a gente diariamente, perto do meio-dia. Então, a gente já começa o processamento, né? Aí, como você mencionou, a gente está com dificuldade de conseguir insumos, porque o nosso laboratório é um laboratório de pesquisa e nós não temos recursos para fazer esses tipos de teste, principalmente porque são testes de saúde humana, né? Então, nós estamos prestando um apoio, ajudando o laboratório LACEN, porque justamente para desafogar um pouco, porque são muitos testes a serem realizados no mesmo dia, né? E o LACEN, ele não atende somente COVID. Tem outras doenças também, né? HIV, dengue, chikungunya, etc., né? Outras doenças do programa de saúde humana. Certo. E para o pessoal então, casa entender até, né? Quem quiser ajudar aí vocês, né? Quais são esses insumos? Eles não vão ajudar em insumos, né? Mas só para eles entenderem o que vocês vão comprar com essas doações. Exatamente. Então, o que a gente está precisando? Porque nós recebemos, através do LACEN, nós recebemos um dos kits, que é o kit de detecção, que é o mais caro.
mas nós precisamos de materiais, por exemplo, alguns materiais plásticos, ponteiras, pipetas, alguns EPIs e principalmente o teste de extração de RNA, que é esse teste esse kit, né, que é um kit mais, é o que está faltando um pouco, até realmente está faltando até no mercado. Então, e além disso, nós vimos agora que com a variação do câmbio, né, o dólar está bem, o preço dos kits está bem caro e a gente não está conseguindo importar, os representantes brasileiros não estão conseguindo importar, porque a maior parte desses kits são importados. Então, com isso, nós abrimos uma conta numa Fundação de Amparo à Pesquisa, a FAPED. Então, essa fundação, inclusive, não está cobrando taxas administrativas, né, porque geralmente eles cobram uma taxa administrativa, eles não estão cobrando, pelo caráter beneficente da ação. Então, se as empresas, nós já recebemos o apoio de algumas empresas, tanto com reagentes, mas isso aí já está indo, né? Por exemplo, hoje, infelizmente, nós só vamos testar as amostras urgentes, né? As de ontem e de hoje. Então, a maior parte, então a gente está realmente parando. Ah, então já está complicada a situação, já está fazendo já menos. Já está complicado. Hoje a gente já parou, o Lacen já parou também. Então nós não temos reagentes no laboratório e alguma coisa que nós temos, nós usamos e muito do que foi doado nós não temos o equipamento automatizado para utilizar. Então nós estamos também atrás de um equipamento emprestado através da cooperação, mas no momento, se nós conseguirmos recurso para comprar um número X de kits que nós precisamos para pelo menos ter no laboratório para mais 3 mil testes, para que a gente consiga fazer mais, pelo menos mais 15 dias essas análises, né? Tomara, então. Porque nós estamos no pico da pandemia, né? Pois é, ainda está no pico, né? Isso. A gente precisa muito desse trabalho. Janice, então, quem quiser ajudar, né? As informações dessa conta estão no site de vocês. Qual é o site? Estão no site da Embrapa, www.embrapasuinosiaves.com.br. Embrapa Suínos e Aves. Embrapasuinoseaves.com.br. Você vai lá então, acessa e lá tem as informações dessa conta que você pode transferir rapidamente, quem sabe hoje mesmo, e ajudar então nesse controle da doença, que é muito importante para todos nós, a gente sabe, né? E é importante lembrar que a pessoa que fizer, a empresa que fizer a doação, nós levamos, a fundação vai emitir um recibo e isso pode ser deduzido no imposto de renda. Tá certo, então. Janice, então, parabéns por esse trabalho de vocês aí, né? Tudo de bom, até mais. Nós que agradecemos a oportunidade. Um bom dia para todos. Bom dia. Agora a gente faz um intervalo comercial e depois vamos falar sobre compostagem em granja de peru. Tem novidade em equipamento. Fique aí para saber com a gente. Ligados e integrados de volta, e eu já estou na nossa sala de estar, ou melhor, a nossa sala de bem-estar animal. E hoje o nosso tema técnico é compostagem. Já falamos sobre isso, eu sei, mas não com foco em granja de perus, né? E tem uma novidade aí, né? A Júlia Fabri conta pra gente. Bom dia, Júlia! Oi, Pablo, bom dia para você, bom dia a todos. Hoje nós vamos acompanhar a visita do sanitarista André a uma granja de perus em Nova Roma do Sul, no Rio Grande do Sul. Ele vai mostrar pra gente uma composteira padrão e também um rotoacelerador, uma ferramenta que pode substituir as composteiras mais antigas e auxiliar na destinação correta das aves mortas. Como o peru é uma ave mais pesada, o rotoacelerador pode facilitar bastante o processo de compostagem. Agora a gente vai começar uma gaveta, é importante que a gente coloque uma camada de 25 a 30 centímetros de espessura para posteriormente começar a colocar as carcaças. É sempre importante lembrar que nós não podemos colocar as carcaças muito próximo das laterais, sempre deixar em torno de 15 a 20 centímetros das laterais, certo? Botar uma carcaça distante da outra e fazer sempre uma boa cobertura com cama de aviário. Se a cama estiver muito seca, é importante que em cima dessa camada de cama, a gente pode molhar um pouco esse conteúdo, certo? Normalmente a gente trabalha com uma altura da composteira, da gaveta, em
torno de 1 metro. Após a gente completar essa última gaveta, esse 1 metro, a gente tem que deixar em torno de, no mínimo, 120 dias para fazer o trabalho de compostagem. O André mostrou o mais novo sistema de compostagem padrão. As gavetas são maiores, justamente para acomodar aves mais pesadas. Animais com mais de 7 quilos devem ser desmembrados para facilitar o processo de compostagem. Essa máquina traz 2 grandes benefícios para nós, que é como o próprio nome diz, essa máquina acelera o processo de compostagem, né? Onde na compostagem a gente tem um período muito mais longo para ser feita, aqui em poucos dias ela já deixa o composto pronto. E outra grande vantagem é o fato da mão de obra, né? Pelo peru ser uma ave grande, pesada, o processo de compostagem aqui é feito muito mais fácil por questão de mão de obra. Aqui a gente tem quando é feito a moagem das aves, coloca as aves aqui dentro, elas são trituradas e jogadas para dentro do tambor. E aqui nessa outra compartimento é colocado a seragem, que é a que ajuda no processo de secagem das aves. Uma ferramenta que tem auxiliado muito na destinação correta das aves, né? Entendendo que o período de corte é uma atividade que as aves chegam num peso elevado, então pela praticidade, pela facilitação do destino dessas carcaças, o rótulo é uma ferramenta que vem nos auxiliando muito, tá? Tem um fator extremamente relevante que ela é ambientalmente correta, né? Então a empresa vem trabalhando forte na substituição das antigas composteiras pelo rótulo acelerador. Falando mais um pouco do rótulo acelerador, gostaria de mostrar então o composto que sai, tá? Utilizando-se a carcaça e a serragem. O composto tem que sair dessa forma, um material seco, tá? Aqui a gente utiliza a proporção de 3 partes de serragem para 1 parte de peru, tá? Importante salientar que após a saída aqui do rótulo acelerador, esse material ainda precisa ficar 120 dias armazenado, tá, para terminar o processo de compostagem, para posteriormente ser utilizada como adubo orgânico nas lavouras. Agora a gente conversa com o especialista Giovanni Felipeto, que é médico veterinário e gerente agropecuário de Perus. Ele fala com a gente por telefone, não por internet, por problema na conexão. Acontece, né? Giovanni, bom dia. Bom dia, Pablo. Tudo bem? Tudo certo. Conta pra gente as principais diferenças nessa compostagem aí do peru entre também frango, né? Outros animais, até porque tem muita gente que pode ficar interessada aí nos perus, porque é um mercado em expansão, né? Então, tem alguma diferença muito grande, não, para quem já cria frango, por exemplo, né, se quiser investir em peru? Perfeito, Pablo. Sim, tem diferença. A gente precisa lembrar que o peru, por ser uma ave mais pesada, ela apresenta um volume muito maior, e esse, para que a gente possa acomodar de forma adequada, da destinação adequada para esse volume, a gente precisa de um dimensionamento adequado do processo de compostagem. Mesmo que seja uma composteira padrão, uma composteira normal, para a ave peru, nós precisamos ter um dimensionamento diferente, né? Nós julgamos aí que a cada 600 metros quadrados de aviário, de área disponível para alojamento, nós precisamos ter pelo menos, né, uma célula de composteira de 2 metros quadrados, de 2 por 2, que seriam 4 metros quadrados. A partir de que o produtor passe aí de um determinado tamanho, né, a gente julga que 3.600 metros quadrados já é um tamanho confortável para trabalhar com rótulo acelerador, para facilitar manejo, para facilitar a destinação e o trabalho do produtor, minimizar esse trabalho. A gente acredita que o rótulo acelerador entra muito bem. Então há sim diferenças. O André muito bem pontuou no processo técnico de compostagem essa diferença aí, que é a necessidade de você abrir o animal, né? De você fazer alguns cortes, né? Principalmente nas carnes mais profundas, como peito, coxas, né?
para que a gente possa ter uma aceleração desse processo no, na, nas composteiras naturais, né? Já o rotoacelerador, Pablo, ele permite, via um processo de tritura desse animal, logo na entrada do equipamento, que seja acelerado esse processo pelo tamanho da partícula, né? Então, facilita bastante o processo e acelera. Essas são as principais diferenças, né, Pablo? O tamanho do animal é o que chama mais atenção e, para isso, o dimensionamento é importante. Pois é. Mas aí até o rotoacelerador, né? Para quem quiser ter ele na granja, isso também a integração acaba prestando um apoio? Sim, Pablo. A gente considera que nos nossos novos modais, né? Os nossos novos projetos, ele já está incluído lá como dentro da nossa política de expansão, né? Então, a gente tem, sim, essa tecnologia como um alvo, um objetivo dentro dos nossos novos projetos e até mesmo para adequação daqueles projetos antigos que têm defasagem em dimensionamento e algumas defasagens em necessidade de reforma. Então, entra muito bem para granjas de médio e grande porte. E vocês acham que os produtores acabam se adaptando bem ao rotoacelerador? Eles veem vantagens? Realmente tem vantagens para eles terem esse equipamento? Até hoje, né, Pablo, todo produtor que colocou o rotoacelerador não volta mais atrás. Ele não volta mais para o processo de compostagem normal. Ele se adaptou muito bem, o que tem ajudado muito essas propriedades de maior porte em mão de obra, porque o processo de compostagem para o produtor de grande porte, Pablo, é um dos principais trabalhos diários que a pessoa precisa executar dentro da nossa atividade, por causa dessa demanda na questão do volume da ave, né, o animal. Então, sim, o produtor tem nessa tecnologia um ganho em de praticidade, mão de obra, mesmo, né? Né? É um trabalho, Paulo, de praticidade mesmo, acredito, de praticidade, né? Perfeito. Agiliza e o dia dele. E o resíduo final, Pablo, o final do processo com o rotoacelerador, ele traz um material de excelente qualidade, né? O André chegou a mostrar para vocês aí, o final do processo, ele é melhor do que o processo normal de compostagem, devido a essa questão de ser ter a tritura inicial do material, né? Imagino mesmo, né? Acaba tendo, então, esse produto, né? O final da compostagem, melhor mesmo, para ele poder utilizar ou até vender, né? E fora isso, né? A gente também comparando aí com outros animais, o trabalho tem a mesma importância, né, Giovanni? É para a gente evitar aí, por exemplo, alguns problemas na granja com vírus, né? Algumas doenças... Perfeito, Pablo. A importância do processo de compostagem em uma granja, seja de perus, de frangos, suínos, qualquer que seja a espécie, ela é muito relevante pelos aspectos sanitários, né? Porque todo animal que você retira do galpão por algum tipo de mortalidade não é um animal que estava de alguma forma saudável, tu já levou ele para a composteira por causa de alguma situação. Então, a questão sanitária é importante, existe uma relevância muito grande na parte ambiental e, para isso, tem uma responsabilidade social, né, e legal do produtor muito grande na destinação desses animais mortos, né? Então, é bem, bem relevante o produtor seguir o procedimento técnico orientado pela equipe para que não gere nenhum problema no final do processo, né? Porque todo processo bem feito, Pablo, ele gera no final... uma inocuidade do material, que é bem relevante para a questão sanitária. Ele não gera cheiro, odor, né? Ele não gera nenhum tipo de líquido que a gente costuma chamar do chorume, né? Quando o processo é mal feito e nem mesmo tem presença de insetos, como moscas, cascudinhos, né? O processo bem executado, ele não tem essas três situações. Então, o produtor tem aí uma responsabilidade social e sanitária muito grande quando faz o processo de compostagem. Até mesmo pelo conforto, como você disse aí, de não proliferar insetos e tudo mais, acho que já vale muito a pena, né, Giovanni? É bem-estar tanto para o produtor que opera aquele trabalho, né, quanto para a sociedade e quanto para a questão sanitária dos animais que ainda vão ser alojados naquela granja, né?
O que é muito legal, inclusive, da gente ver de todo esse sistema de integração, né, Giovanni? Como existe preocupação com cada ponto, inclusive, né, com esse meio social, né? É difícil a gente ver isso até mesmo em outros setores do agronegócio. Perfeito. Nós, como um sistema de integração, Pablo, a gente sempre está muito próximo do nosso integrado, dando apoio técnico no que for necessário na propriedade, principalmente dentro do nosso negócio, né? Às vezes a gente se envolve até com a propriedade, mas o nosso negócio ele tem que ser muito bem conduzido e nós temos procedimentos para todos os cenários necessários dentro da propriedade. E para isso a gente tem um programa forte de treinamentos, né? Para que a gente possa garantir que o produtor esteja com condição técnica de executar da melhor forma possível o procedimento. Giovanni, muito obrigado pelas informações, então, e um bom trabalho para você aí. Sucesso! Obrigado, Pablo. Bom dia. Até a próxima, um bom dia. Imagine só você, quando esse isolamento social acabar, poder curtir uma praia, ver aquela imensidão azul, sentir a brisa do mar, ouvir só as ondas e dividir espaço com um monte de galinhas. É isso mesmo. Espera que eu explico direito. É que essa sugestão aí de viagem é no Havaí. Mas por que existem galinhas na praia? Aí, os cientistas é que explicam para nós no quadro Criar é Ciência. Não são só os siris ou as gaivotas que têm acesso livre às praias. Algumas delas são frequentadas por pinguins, não é mesmo? E tem até uma com a presença dos macacos e outra dos suínos. E também tem com as galinhas. Ora, por que não? É a ilha paradisíaca de Kauai, no Havaí, que foi invadida por elas, que vivem soltas, na maior liberdade, sem dono algum para ditar regra, hein? Elas estão por toda parte e já são atração turística, mas o que deixa todo mundo intrigado é como é que elas chegaram ali. De acordo com os cientistas, as galinhas de Kauai são descendentes das aves que escaparam quando os furacões Iwa, em 1982, e Nikki, em 1992, destruíram galinheiros abertos. As galinhas, então, foram se reproduzindo, e tomaram conta do lugar. Tá pensando em ir pra lá? Então não esquece, hein, de trazer aquela lembrancinha de uma galinha bem praiana. Legal, né? Tá vendo só? E você aí trabalhando tanto e as galinhas lá na praia. Faz parte, né? A gente tem que fazer isso para poder tirar férias. A gente se vê amanhã, viu, gente? 11h30 da manhã aqui no Canal Rural. Tchau, tchau. Ligados e integrados. Realização Canal Rural. Oferecimento Seara. A qualidade vai te surpreender.